Ainda bem que eu saí para caminhar ontem, porque hoje já era. Mas por que que eu tô mostrando a frente da casa? Tá vendo na grama verde ali? Tem aquele ponto meio cinza, né? Sei lá, de areia, de pedra. Quem viu os vídeos anteriores tinha um poste. Só que agora o poste foi para lá. Os caras trocaram o poste de lugar. Lógico, ainda tá na frente da minha casa, de certa forma, do outro lado da rua. Mas ele tava aqui. Confesso que estava estranho, mas eu ia gostar por causa da iluminação. Porque esses postes não clareiam muito bem, na verdade eles estão bem distantes um do outro. Então estamos aqui, ó, nossa mesinha com panetone, o caderno de anotações já. Bom dia para vocês, né? Que o dia tá daquele jeito, né, cara? Olha isso. E aí, gente, a gente fica fazendo as coisas bem econômicas, não quer dizer que a gente tenha aqui uma adoração pela pobreza. Logicamente, a gente tem que testar tudo, a gente testa todos os produtos caros e baratos. Já me arrependi várias vezes de comprar coisas caras, que às vezes a gente foi ali com uma super expectativa e na verdade era com gosto ruim, não era uma qualidade tão boa. Mas isso é de você testar. Então por isso eu sempre faço isso, já fiz isso aqui com churrasco, né? Já fizemos churrasco quando os vizinhos vieram, foi só com carne de primeira, né? E depois eu fiz com as carnes mais fracas pra gente testar, né? Por exemplo, com a linguiça lá de 1,70 que eu fiz alguns vídeos atrás, eu vou deixar aqui no card. Cara, ela é boa depois que tá pronta, mas ela solta muito óleo e isso faz muita labareda. Pô, fica quase um incêndio ali na churrasqueira. Aí eu não filmei justamente porque eu tinha que ficar pagando esse incêndio. A linguiça não vale muito a pena por causa disso, porque aí você vai pagar 20 centavos a mais, a diferença é muito grande, né? Eu percebi, né? Daquela linguiça que vem no pacotinho e da outra que vem na caixinha. Então são coisas que a gente tem que ir testando pra gente saber. Né? E hoje aqui, ó, por exemplo, panetone, comer desse, ah, ele é o mais barato. É o mais barato, mas é ruim? Não, cara. A gente já comprou panetone caro, a gente já comprou panetone lá da TK Maxx, que era tipo 12 conto um, e com 12 conto você compra praticamente 3 desse, né, cara? Porque é 3,50. A gente acabou aí optando por esse, porque você tem que testar, porque aí você vê, é que nem a gente fez ali com a bolacha alguns dias atrás também, acho que eu vou deixar o vídeo aqui no card. A gente fez com a bolacha é a mesma coisa, né? A Oreo e a outra é a mesma coisa, a diferença é a marca, a embalagem, lógico, a embalagem da Oreo tem uma qualidade muito melhor e tudo mais, mas faz parte, né? Você tem que testar e a gente não fica exaltando a pobreza. Se você quiser gastar, você gasta. A questão é que mesmo quando eu podia e eu ganhava mais do que eu ganho hoje, eu sempre fui muito econômico e sempre agi da mesma forma. Então não é porque eu ou melhorei de vida ou piorei que eu vou comer melhor ou pior. Eu tento manter ali o meu padrão, que é um padrão de qualidade bom, né? Continua aí saudável e tudo mais. Então, o que não pode é você. Às vezes eu fiz isso na Irlanda e acho um erro muito grande, né? Na Irlanda eu cheguei e teve vezes que meu almoço lá, pelo menos por 6 meses, era um pão com queijo e presunto, cara. Porque eu queria economizar. Na verdade, eu não tinha grana, eu levei 2.800 libras e ela tava acabando e eu não tinha salário ainda. Então, no primeiro mês foi bem tenso, mas depois eu mantive isso e foi um esforço meio desnecessário, porque eu perdi vários quilos. Tudo bem que eu cheguei lá gordinho, eu cheguei lá com 74 quilos, sendo que o meu peso médio é 68 e eu cheguei a ficar com 58 quilos. Então, quer dizer, pô, fiquei só o graveto, né? Minha mãe achava que eu tava morrendo. Logicamente, aquilo que eu falei, a depressão ali de você estar tá longe da família, estar tá longe de tudo, ser uma experiência primeira, né? Minha primeira experiência fora do país, sozinho, num país que eu não conhecia ninguém, clima diferente, arquitetura diferente, cultura diferente, língua diferente, tudo isso pesou. Mas eu também me coloquei ali numa condição que eu não. Que não que eu não precisasse, né? Chegou a tempos até onde o lugar que eu comia melhor era aquelas comidas que o município dá de um e pouco, né? A gente pagava um e pouco, comia mó bem, cara. Eles davam salmão, davam carne cozida com batata e um monte de coisa. Inclusive, comi nesses lugares que você paga uma libra para comer, que é aqueles lugares Red Cross, esse tipo de coisa lá na Irlanda. E esse Red Cross eu comia melhor do que eu comia dentro da minha host family, que foi um lugar onde eu paguei 650 por um mês. Então, quer dizer, é muito relativo. O dinheiro, o custo que você tem com isso, não necessariamente garante que vai ser bom ou ruim. Então, isso serve para tudo, né? Tipo, eu vi que eu tava comendo mal dentro da minha host family, eu mesmo estava não me alimentando bem, andando muito, né? Procurando emprego e tudo mais, e aí comendo besteira na rua e gastando para isso, né? Até porque eu não tinha casa e não tinha tempo para eu fazer comida também. E aí eu resolvi então ir nesse lugar da Red Cross. Lá falaram, vamos ver, por um conto a gente vê o que que vende comida nesse negócio, né? Interessante que eu não filmei essa experiência, foi uma experiência muito legal. Eles eram muito atenciosos. Tinha um amigo meu que estava bem depressivo, ele ficou bem triste, ele chorava bastante. Eles davam ali uma assistência psicológica para ele também, inclusive a gente morava junto. Ele achava que o problema dele estar tá triste era eu achava que o problema dele estar tá triste, de eu estar tá triste era ele. Porque o cara ficava triste. Eu morei também, a gente conheceu um outro menino que ele acabou saindo da Irlanda tipo com um mês. O cara falou: não, não dá, é muito triste, é muito ruim e tal, e abandonou.
E depois de um ano ele falou: pô, me arrependo de ter voltado, devia ter forçado um pouquinho a barra e ter sido um pouco mais forte. Mas isso é de cada um, né? Depende, a família às vezes pesa muito. Esse amigo meu, a família dele pesava muito, tipo, na questão de emprego, falava para ele não pegar emprego de cleaner, que não seria para ele e tudo mais. E isso pesava, quando ele tinha que trabalhar de cleaner, ele ficava bem triste. E a gente tem que estar aberto a tudo, né? Se você não tiver forte, esperando ali pelo mais difícil, né, e não ter um orgulho tão grande, às vezes isso vai pesar, beleza? Mas é mais para contar um pouquinho dessa história e agora vamos fazer nós terminar o nosso café, beleza, gente? E aí a gente põe o nosso negócio aqui. E agora é só... E aqui aquela disciplina diária, né? Leite de coco, cenoura e maçã, batendo ali no Nutribullet. E uma coisa, galera, o leite de coco, normalmente eu pago entre 1 ou 85 centavos. No Asda ele tá 85 centavos. Cenoura, um pacotão é 41 centavos e a maçã é 69 centavos. Ou seja, você tem pra semana inteira, né, praticamente, gastando aí centavos. Eu adicionei aqui uns blueberries porque falam que é muito bom. Olha só que perfeição esse corte no panetone. E aí você vem no centro filmar a árvore de Natal e o que você encontra? Um carrão? Não. Você tem outras coisas acontecendo na cidade à noite. Acostumado a andar pela cidade e ver lojas de roupas, que nem a gente está vendo ali, tudo mais, e de repente você se depara com essa loja aqui, ó. Primeira vez que eu vi isso foi no Halloween, eu achei que era decoração de Halloween. Olha isso, cara. E não tava tão iluminada a cidade, então tava mais macabra. É, porque sem esse tanto de luz fica... Mas imagina, você tá vindo numa cidade escura e você se depara com Butcher and Baker. E lá, dois cachorros com coleiras fluorescentes, olha isso. Um pouquinho da decoração de Natal aqui na cidade à noite. E ó, gente, embora escuro, é o Beer Garden do pub que a gente gosta de ir ali. E lá no, do outro lado é o centrinho que a gente acabou de passar. E aqui ó, temos tipo uma exposição do Covid. Nossa, esses aqui, o bicho tá pegando, hein, cara? Olha isso. Opa! Estamos aqui. Deve ser, cara, 7 da noite. A cidade, ó. A cidade tá praticamente vazia também, tudo fechado, né? E aqui, ó. Vários ingleses. A mulher marcada aqui de ficar com a máscara. E é isso aí, cara. Uma exposiçãozinha. A torre do sino do badalo da igreja. E lá as luzes de Natal da cidade. E a cidade praticamente vazia, 7 da noite de domingo. Kurdish Top Barber, barbearia curda. Aqui nós temos um secret. Como é que chama isso aí? É cabeleireiro, né? Cabeleireiro tá funcionando, domingo, 7 da noite. Tem uma mulher lá fazendo o cabelo pra quando chegar em casa e dormir, assistir uma televisão. Então, né, gente? A gente saiu pra dar aquela caminhadinha no frio do domingo e daí na volta o co-op tava aberto. O Wesley falou, ah, não tem um doce pra nós comer, né? Vendeu Netflix aí no final do dia. Daí eu fui pra pegar o doce e daí eu reparei que por mais que o co-op seja esse mercadinho local que geralmente tudo é mais caro, mas... Tem a parte do clearance, né? Que as coisas estão para vencer. Como todo mercado, eles põem as coisas reduced no clearance. E daí eu achei muita coisa boa, galera. E eu vou mostrar para vocês agora. Vou mostrar para vocês agora. As barganhas que nós conseguimos. De, sei lá o que, de farinha. Farinha. 25 centavos. Vou comer pão em 2 dias, né? Cookies que o Wesley já abriu no caminho. Tava R$1,75 e eu paguei 81 centavos em 4 cookies de chocolate branco. O blueberry, que o preço caro é 2 pounds, a gente paga às vezes 1 pound, 89 centavos. Normalmente 89 centavos, né? Esse tava, o preço normal dele é 2 por 3,
E no clearance a gente pagou 48 centavos. Morango no clearance, 48 centavos também. Uma caixinha de morango assim no mercado normal geralmente tá uns 2 pounds também. E umas abobrinhas por 26 centavos. Duas abobrinhas. Então, ó, já tem abobrinha e morango e fruta para comer tudo até amanhã. E esse eu paguei o preço cheio, que na verdade estava na promoção, tava de 2,50 por 2. Mas Que eles chamam de não tava no clearance. chocolate truffle. Eles falam, escreve truffle, mas eles falam truffle. Tem nada a ver. Não é truffle de trufa, é truffle de trifle. Eu acho que eles falam truffle. Que É tipo confusão, cara. bolo. É tipo bom, gente. Tipo danette com chantilly e com bolo. É muito bom. Então vamos comer esse negócio.